Eu prometi para vocês e promessa é dívida aqui no canal. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais um vídeo aqui do Diário Planinalta e hoje vamos falar sobre como montar a sua base de mana, como colocar os seus terrenos aí no seu deck de pré-release, tá? eu fiz um vídeo, um guia completo para o pré-release de Dusk Morning que vai acontecer nessa sexta-feira agora, essa semana, então se você ainda não assistiu esse vídeo, dá um pulinho lá para se preparar bem aí pro pré-release, só que eu resolvi fazer esse vídeo separado porque eu acredito que esse vídeo ele vai servir de base para todos os próximos guias de pré-release, então se você tiver vindo assistir esse vídeo aí e a gente já tá no pré-release mais para frente, talvez em 2025 seja muito bem-vindo, esse, esse guia que serve para você também, beleza? E a base da, do conceito desse guia, desse cálculo, você pode aplicar para outros formatos também. Então, você pode aplicar a base do conceito para o Commander, para um formato construído de 60 cartas, enfim, para qualquer outro formato, mas obviamente sempre pensando aí nas diferenças de montagem de deck, beleza? Aqui eu vou focar no pré-release, ou seja, no formato selado, também serve pro draft, tá? Mas é basicamente no formato de 40 cartas. Então vamos começar e aí eu já trago para você aqui uma brincadeira, né? Um desafio. A gente tem essa pool aqui. Vamos supor que a gente montou uma pool. É obviamente aqui a gente não tem 23 cartas, tá? Porque né, em tese, a gente tá falando aí, a gente vai sempre pensar aí de um deck de 40 cartas, onde a gente tem 23 mágicas e 17 Terrenos. Pensa sempre que a base é essa. Mas aqui eu joguei só pra gente ter uma ideia. A gente aqui vai ter uma, duas, três, quatro, cinco, seis cartas verdes, beleza? E uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove cartas brancas. E aí eu pergunto pra vocês. Se a gente fosse fazer uma base de 10 manas, de 10 terrenos, como vocês dividiriam? Vocês colocariam seis planícies e quatro florestas, né? Afinal de contas a gente tem mais cartas brancas do, do que verdes. ou vocês colocariam cinco planícies e cinco florestas? E aí deixaria a base de mana igual. Pensou na sua resposta? Mas tem que ter uma justificativa. Bem, eu trago para vocês a minha resposta, tá? Se a gente for pensar em cartas singulares, únicas, a gente vai ter, obviamente, a resposta de seis planícies e quatro florestas. Afinal de contas, 60% do deck ele é branco e 40% do deck vai ser verde. Então é, faz muito sentido que você tenha mais cartas, é, mais terrenos, né, que gerem branco do que verde. Só que. A gente, quando vai montar uma base de mana, e aqui é o conceito principal desse vídeo, a gente não conta pela quantidade de cartas apenas, mas a gente conta pela quantidade de símbolo de mana. Então, se a gente parar para contar, quantas manas brancas a gente vai ter? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove manas brancas. A gente tem nove cartas brancas, todas elas com um símbolo de mana branca apenas. Já nas cartas verdes, que a gente tem seis, a gente vai ter um, dois. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 manas verdes. O que, que isso quer dizer? Quer dizer que, apesar de a gente ter menos cartas verdes, a gente precisa de tanto quanto ou mais fontes verdes para poder conjurar essas cartas, entendeu? Mais do que as brancas. Então, se a gente está fazendo ali um, uma base de mana de 10 terrenos, o ideal seria a gente chegar a alguma coisa. Próximo dos 50-50. Então a gente vai ter nove símbolos brancos, nove símbolos, símbolos verdes. Então a gente bota cinco florestas cinco planícies. Essa é a conta básica, gente. A gente vai trabalhar muito nessa questão na regra de 3. Sim. Então, por exemplo, você vai contar quantos símbolos tem no total? São 18. Quantos, quantos símbolos tem de uma cor? 9. E da outra? Também 9. Então. Se 18 é 100% e 9 é 50%, você, na hora de montar ali a sua base de mana, você vai dividir na porcentagem de cada cor. Aqui tá muito fácil, porque a gente tá trabalhando com números redondos, né? Mas alguns desafios se apresentam pra gente. Porque eu vou te dar um segundo caso aqui. Aqui a gente vai ter, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito manas verdes nos símbolos de manas e a gente vai ter uma duas três quatro cinco seis sete oito nove dez manas brancas nos símbolos de mana branca então Thiago se a gente tem 18, igual ao primeiro só que agora a gente tem 10 brancos e oito verde então a gente vai botar mais mana branca mais planícies do que florestas certo não, eu gostaria muito que a ciência de montagem de deck fosse exata, mas ela não é assim. Por quê? O Magic, ele trabalha em cima de probabilidade, né? Eu sei que quem me conhece, que me acompanha, sabe que eu brinco muito sobre arenado, sobre zicado, né? Enfim, é um aspecto que eu, particularmente. Não gosto no Magic. Eu acho que todos os card games que foram lançados nos últimos anos tiveram uma alternativa criativa muito melhor do que a gente tem pro Magic, né? Muito melhor do que a gente tem pro Magic, que é. Um, um design. é Um design ultrapassado. Essa é a grande verdade. E olha, eu tô falando isso como uma pessoa que ama o Magic e que acha o Magic o melhor card game. Então, eu tô dizendo isso, não é porque eu não gosto de Magic, né? É porque eu tenho uma noção que, tecnicamente falando, o design do Magic é ultrapassado. Então, por que, que eu digo isso? Você, quando para para olhar essa curva de mana, você vai perceber que a nossa mana verde, ela tá toda no começo da curva. Então a gente vai ter quatro cartas de custo 2, a gente vai ter três cartas de custo 3 e só uma aqui de custo 4 e nenhuma pro final do, do, do coisa. E quando você tá jogando Magic, né? Principalmente o limitado, o que, que você quer fazer? Você quer curvar o jogo. Então você vai querer fazer. É uma mágica no turno 2, uma mágica no turno 3, uma mágica no turno 4. E se você coloca mais planícies do que florestas, você tem a probabilidade de comprar menos florestas ao longo do jogo. Principalmente no começo, quando você ainda tem o seu deck cheio ali. Você vai comprar 7 cartas e você tem mais planícies do que florestas. Então você tem probabilidade de comprar mais planícies. Só que o começo do seu jogo, você quer começar fazendo cartas verdes, porque o, o as duas primeiras curvas tem muita carta verde. Então você tem que trazer esse equilíbrio. Então a gente tem a base do cálculo, né, que é a porcentagem, a regrinha de 3, só que você tem que ter um senso analítico para entender que se o seu deck mesmo tendo menos, né, símbolos de cores, né, de uma determinada cor, só que esses símbolos de cores estão Concentrados em, em, em curvas baixas de mana no começo do jogo, onde você quer começar fazendo mágicas daquela cor, você precisa ter um equilíbrio. Até porque, por exemplo, as nossas mágicas brancas vão custar quatro ou mais. E as nossas, nossas mágicas brancas que custam duas brancas vão ser muito ali pro meio pro fim do jogo, onde a gente já comprou bastante terreno e a probabilidade de a gente ter duas planícies é muito grande ter comprado duas planícies. É muito grande, mas a gente já perdeu o começo do jogo, então a gente já precisou ter feito nossas mágicas verdes. Esse aqui é o segundo exemplo. Vamos falar agora sobre splash, cara. É, não é incomum, tá? Normalmente, normalmente na grande maioria das coleções, a Wizards traz coleções para você casar duas cores. Então você casa uma cor com a outra, você tem um deck. Normalmente uma cor é a base e a segunda é o splash. Às vezes você dá um azar e aí você acaba tendo um equilíbrio ali muito grande e que você acaba é, né, ficando a mercê ali da, das probabilidades e acaba tendo que botar meio que uma quantidade parecida de terrenos, porque a sua, a sua base de, de mágica está bem distribuída, e aí você vai ter, enfim, muita mágica branca e verde no começo, e aí você não, não pode priorizar uma outra. Então fica um pouquinho mais complicado. Só que não é incomum, não é difícil, que a gente tenha que adicionar uma terceira mana. Por exemplo, vamos supor que a gente montou um deck agora, né, pro próximo pré-release. Só que o nosso deck putz, ele tem uma curva muito boa, ele tem bomba, só que ele não tem remoção. E agora, Tchau, que eu eu faço? Pô, remoção é importante. É, é importante. Só que eu abri uma remoção aqui que ela é verde e preta. Pô, eu tenho verde no deck, mas eu não tenho preto. E agora, o que, que eu faço? Cara, aqui é muito simples. Eu, pelo menos, enxergo, né? E aqui, quanto mais experiência você for ganhando participando de pré-release, participando de eventos desse tipo, mais você vai pegando esse feeling melhor. Aqui eu não tô levando em consideração habilidade das cartas, tá? Porque pode ter um zé espertão que vai falar, ah, mas não precisa, porque você tem ali um Overground Zilot que gera mana de qualquer cor. Você tem uma cartinha que busca terreno. Não estou levando em consideração aqui as cartas com habilidade, tá? Estou levando em consideração apenas terreno, os terrenos básicos e o que a gente precisa para conjurar as mágicas. Então a gente vai precisar de uma carta preta, uma, um símbolo preto. É, a gente tem que se, você tem que se perguntar esse símbolo aqui que você tem tá no seu splash, né? Para preto. Você precisa conjurar ele cedo, você precisa conjurar ele especificamente em algum momento do jogo, ou ele pode ser uma carta coringa que você pode precisar conjurar em algum determinado, mas se você não conjurar, não necessariamente você vai perder o jogo. Você tem que considerar isso. Porque quando você tem uma carta que ela é mais ou menos uma carta coringa na sua, no, no seu deck, ah, Thiago, eu só tô colocando uma remoção a mais. Porque eu acho importante, de repente, se eu pegar algum deck, né? E aí eu tenho essa remoção aqui na manga. Mas ela não vai é, interferir no meu plano de jogo. Pô, beleza. O que, que eu faria, então? Eu faria toda aquela contagem do, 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 do percentual normal. E aí, tentaria trazer. Isso não pensando, pensando que a gente não tem nenhum tipo de correção de cor, tá? Pensando na, no básico mesmo. Tentar trazer dois terrenos desse tipo aqui que a gente precisa pro Splash. Por que não um, Thiago? Porque assim. Nessa coleção principalmente, mas não é incomum que a gente tenha isso em outras coleções também, a gente existe, né, interações onde a gente pode acabar tendo cartas do nosso deck indo pro nosso cemitério. Ou às vezes a gente tá com a carta na mão, o nosso oponente vai lá e faz a gente descartar. Então, para evitar com que o único recurso que você tenha se perca, o ideal é que você tenha pelo menos uma segunda redundância, né? Um segundo recurso desse para você garantir que pelo menos você vai ter acesso a ele. Aí não é nenhuma questão de probabilidade, né? É uma questão de porcentagem. Que se a gente fosse pensar pela porcentagem, a gente provavelmente iria colocar um terreno só, mas a gente acaba colocando dois, né? Com dois flashes de uma cor só, para a gente garantir que não haja problema. Agora, o que, que você deve evitar? Você deve evitar, cara, splash de cartas que tem mais de um símbolo de mana. Então, por exemplo, pô, você tá com uma base muito boa de verde e branco. Aí você abriu o Valgavote, que é a maior bomba desse, desse limitado, né? Ou uma das. Só que, cara, é possível que esse cara caia em jogo e quem conjurou ele ganhe o jogo. É possível. Agora, você vai arriscar colocar uma carta com três manas pretas no seu custo pra poder tentar ganhar o jogo, e aí, nisso, você vai mexer absurdamente, porque aí você vai precisar ter pelo menos três fontes de mana preta no deck. Então você vai precisar mexer em Splash, mexer na, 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 nos terrenos básicos, você acaba é, é, deixando todo o deck, né, né numa configuração, né, é, para poder conjurar uma carta que às vezes você nem compra durante o jogo. Então, assim, eu sempre falo pra galera, não se iludam com uma, sabe, com uma carta muito absurda. Se você não tiver com uma base boa para jogar para ela, para jogar para aquela cor. Então às vezes aqui a gente não abriu carta preta, quase nenhuma, ou as cartas pretas muito ruins, não vale a pena, as cartas verdes e brancas estão muito melhores, e aí você vai querer jogar com uma carta, ah Thiago mas eu posso jogar com uma carta, gente tô falando do básico, tá se você já é mais experiente, se você tá mais avançado, e se você inventou uma mirabolância para de repente, você tá jogando de verde e branco, aí você joga o Valgavote pro cemitério de alguma forma, depois você reanima com uma outra carta branca, pô beleza, incrível isso, incrível mas é uma questão de, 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 de risco, se você tá pronto para calcular esses riscos e se preparar para não dar certo beleza outra coisa que eu costumo evitar é quando o Splash ele precisa ser numa curva muito baixa então se você quiser sei lá você tem você tá com o deck bonitinho e aí de repente você bota uma carta preta na curva 2. O quanto você precisa daquela carta, o quanto ela é importante fazer na 2. Se for uma carta preta na curva 2 que você precisa fazer na 2, que ela só é boa sendo feita na 2, você já percebe que você não pode botar só uma mana, mesmo que ela custe uma mana só preta. E você botando duas, a probabilidade de você ter uma mana preta no começo do jogo é muito difícil também. Então se você sai com aquela carta na mão, você não consegue conjurar, você basicamente perdeu é, toda a potência dela de ser jogada no turno que ela precisa ser jogada. Então, se você tem uma carta que custa muitas manas coloridas, né? M muito mais de uma, de uma cor, né? Ou se você tem uma carta que é, da, que é de uma cor diferente do seu deck, mas que tem que entrar logo cedo no jogo, cara, tenta evitar isso para não deixar o seu baralho é, menos consistente, tá? E aí, a gente chega aqui agora sim falando sobre jogar com três cores, tá? E acontece, gente, às vezes isso é muito comum, infelizmente, você abrir uma pool completamente inconsistente. E aí o que acontece? Você tem uma cor que ela vai te dar uma base boa ali de curva e tal, mas não são cartas fortes. Aí você tem uma outra cor que você tem umas bombas bem legais, umas cartas com evasão e tal. E você vai ter uma terceira cor onde vai estar as suas melhores remoções. E aí o que você faz? Senta, chora, é uma opção. Mas você pode também parar e pensar quais as possibilidades de você jogar com três cores. E aí o que, que eu falo? Para você jogar com três cores, você tem que ter uma estratégia. E qual que é a minha estratégia, tá? Eu normalmente escolho uma cor para ser a base do deck, então provavelmente vai ser aquela cor que vai ser a cor com a melhor curva, não necessariamente com as melhores cartas, mas com a melhor curva, que me proporciona jogar carta todo turno, é... e aí vai ser a cor que vai ter mais terrenos. A segunda cor vai ser aquela cor complementar do que, que eu preciso, talvez seja de bombas, ou talvez seja de algumas habilidades especiais. Então vai entrar naquela segunda cor, e a terceira cor normalmente é o que eu boto para ser, tipo assim, a, ou aquele último recurso mais importante. Então pode ser que a segunda cor, ela seja a, minha cor, a cor das bombas, e aí a terceira cor seja só a cor das remoções. Ou ao contrário, pode ser que a segunda cor seja a cor das remoções, e aí a terceira cor um splashzinho só pra alguma bomba que eu sei que eu preciso fechar o jogo, sabe? E aí eu tenho tem que contar com aquela carta, aquela carta é muito boa, não posso deixar ela de fora. Então aqui eu tenho um exemplo, né? A gente já teria um deck aqui mais próximo de um deck de pré-release, né? Com curva. E todas as cartas pretas. Que eu acabei colocando no deck, são cartas que eu não preciso fazê-las na curva do custo dela. Por exemplo, Winter's Intervention é uma carta de custo 2, que causa 2 de dano a uma criatura alvo e a gente ganha 2 de vida. Eu não preciso fazer esse cara na 2. Normalmente eu não vou fazer esse cara na 2, a não ser que eu esteja desesperado. A não ser que na, no meu, meu oponente comece o jogo, é, na, no turno 2 ele baixe uma carta 3-1, e aí no meu turno eu não, tenho, eu não tenho nenhuma carta na mão de custo 2. Nenhuma criatura de custo 2, nem de custo 3. E aí eu não quero tomar 6 de dano até baixar minha primeira mágica. Aí eu vou e jogo o Intervention... No meu turno 2 já para garantir que aquela criatura não vai me causar dano. É... Mas normalmente eu posso jogar isso ao longo do jogo, sabe? Com... Com... Na... na quarta mana, na quinta, sexta mana, não importa se eu posso usar isso muito mais lá para frente no jogo. Assim como o... o Withering Torment, que é outra remoção também, e o Drag to the Roots, que é mais uma remoção. Então, assim, e o que, que eu tô fazendo? Justamente colocando o splash da terceira cor para. Melhorar o meu deck na questão de remoções, dar mais consistência, já que isso ficou devendo nas outras cores. Mas eu não fico dependendo de jogar essas cartas nas curvas delas. Então eu posso vir com a mana preta sem problema nenhum. E aí a gente vai fazer esse cálculo básico, tá? Regra de três, galera. Você vai contar todos os símbolos né, de mana do seu, do, da, do seu deck e aí você vai chegar ali ao número então a gente vai, tá, vai ter 15 né, símbolos verdes 10 símbolos brancos e quatro símbolos pretos então assim de cara você sabe que você vai ter que ter mais florestas um pouquinho menos de planície e bem menos de pântano então aqui numa, numa conta arredondada né, no total a gente tem 29 29 é, símbolos é 100% Quanto que é 15? Arredondando, dá uns 52%. O branco dá 34% e o preto vai dar uns 14%. Você fazendo a jogando a regra de três para o outro lado, porque, o, qual, qual que é aqui o segredo, né? Você tem 17 terrenos né, para trabalhar, então 17 terrenos são o seu 100%. Se 100% é 17 terrenos, quantos terrenos são 52%? E aí, você chega. É óbvio que, às vezes, fazer isso durante a, a, a montagem do deck. Pode parecer um pouco complexo. Você pode tentar fazer ali, obviamente, né? Pô, ter um papel, uma caneta. E, e não precisa fazer com os números também, cara, completamente exatos. não precisa de uma calculadora científica para. Putz, eu preciso botar 8,89 florestas no deck. Não, você tem uma noção de que você vai ter que jogar por volta de 8. 8 ou 9 florestas. E aí você vai ter que ter ali cinco ou seis planícies, dois ou três pântanos. Se você não tiver uma carta, né, que fixe sua mão né, seja em criatura, seja um terreno, etc e tal, eu sempre, né, sugeriria você botar o, o mínimo de terreno ali, né, você botar um pouco a mais. Então aqui, se eu não tiver nenhum fixer, eu iria jogar com três pântanos, para garantir que eu teria pelo menos um pântano, já que eu só preciso de um pântano para jogar com esse deck, diferente da, da floresta e da planície, que eu preciso de duas de cada uma para jogar, principalmente, né, por causa desses custos duplos, principalmente da floresta, eu preciso ter uma floresta no começo do jogo. Então eu boto ali três pântanos. Então eu garanto que, cara, não vai ser difícil de comprar isso até a metade do jogo, tá? Não vai ser impossível de, de comprar isso até a metade do jogo. Mas pode ser que você dê sorte. E aí, aqui tá o pulo do gato. Porque toda coleção vai ter formas da gente fixar, tá? O, a nossa base de mana. Seja através de terrenos que geram duas cores ou através desses terrenos que buscam terreno básico. Isso aqui é importantíssimo. Se você estiver jogando de duas cores, esses terrenos já são muito bons. Se você tiver jogando de três cores, esses terrenos são essenciais. Então, por exemplo, se eu tenho um Strangled Cemetery que, que gera preto e verde, pô, eu quero muito verde no começo do jogo e o preto só pro final. Eu posso tranquilamente botar né oito florestas e um e, e dois pântanos e esse terreno ele vai cumprir o papel da nona floresta e do terceiro pântano em tese em teoria né assim como eu poderia colocar por exemplo putz não abriu o strangle cemetery mas eu abri um Etched de cornfield gera verde e branco então eu posso me dar o luxo de tirar uma floresta ou uma planície para botar um pântano a mais, né? E aí eu tiro uma outra floresta ou uma outra planície para botar o et de cornfield que já vai estar tá gerando as duas. E assim é, em muitos casos é acaba sendo muito bom também, né? Essas cartas que buscam, porque aí mesma coisa, você poderia ao invés de deixar três pântanos, pode botar dois e um terramorphic expense. Se você compra isso logo no começo do jogo, você provavelmente vai estourar para buscar o seu pântano A não ser que você já, já tenha aberto a mão com o pântano E aí você quer garantir a sua floresta, a sua planície, né? A primeira ou a segunda que você precise, tá? Mas se você é, abriu uma mão Pô, já tá com a sua floresta, já tá com a sua planície E aí comprou uma Terra mórfica, Ou abriu a mão com a Terra você Já pode ali no primeiro turno ir buscar o seu pântano E aí jogar com o um pântano a menos Então essa aqui é mais ou menos a base do conceito E... Uma coisa muito importante, galera, tá? Só pra gente fechar aqui. Fixers não são terrenos. Então, por exemplo, eu falei bastante do Overground Zelot. Eu botei ele no deck ali e é uma carta muito interessante, né? Um custo 2 que vira e adiciona uma mana de qualquer cor. Pô, esse cara é ótimo para decks de três cores. Ótimo. Então, se você tá com uma base verde, você pode jogar com esse cara tranquilamente e aí pensar em, de repente, até diminuir. Então, por exemplo, você tá, tava pensando em jogar com três pântanos, mas você abriu um overground. Então talvez você possa jogar com dois e esse carinha aqui é meio que uma segurança. Pô, você abriu dois desse cara aqui, então é mais, cara, é mais tranquilo ainda. Nessa coleção a gente vai ter é, o ciclo de cartas que você pode pagar dois e descartar para buscar um terreno, né? Então esse aqui, por exemplo, descarta com dois e busca uma planície. Também ajuda, tá? É, e temos aqui a Kate to the House, né? que é outro exemplo bom. Na maioria do, do, das coleções vem também esse tipo de artefato. Que ou ele normalmente é uma criatura que você filtra, né? você paga um e aí você escolhe a cor que você quer, que normalmente é um artefato para você justamente corrigir. Ou esse tipo de artefato que você vai sacrificar e vai buscar terreno básico no seu Grimório também. né? E aí você bota na sua mão, então você garante que você tem ali uma, uma correção boa de cor. Só que por que, que eu digo que fixers não são terrenos? Gente, não é para você botar. Botar um Overground Zilot e tirar uma, uma floresta, por exemplo. Eles não substituem te, os terrenos. Eles vão ser fixers. E por que, que eu digo que jogar de três cores é complexo, é complicado? Porque é justamente esse tipo de carta que às vezes não são cartas fortes. Na verdade, muitas vezes não são cartas fortes, são fillers, né? São, são preenchimentos automáticos ali de deck. Eles só vão entrar para você não ter problema com a sua, a sua cor de mana entendeu? Então eles estão cumprindo um papel ali, que não é um papel assim para você ganhar o jogo. Eles estão cumprindo um papel para você não zicar, para você tipo ter o mínimo para poder jogar contra o seu oponente, mas não é para você colocar esse tipo de carta no lugar dos terrenos. Então a base de terrenos aí normalmente de um de um pré-release são 17. Eu estou pensando em fazer um outro vídeo aí, eu acho que já cabe para um outro vídeo, que é calculando a quantidade de terrenos. Se vale a pena jogar com 17, 17, quando vale a pena jogar com 16, quando vale a pena jogar com 18, porque sim, às vezes você precisa de mais terrenos. Estou pensando em trazer um vídeo assim, se vocês quiserem esse tipo de vídeo, acharem que faz sentido que é um vídeo que traz. É, que agrega valor, né, pro conhecimento de vocês, deixa nos comentários, né? Pra mim é muito importante saber aí esse desejo de vocês, de que tipo de conteúdo vocês querem também receber, beleza? Então, basicamente é isso. Não esqueçam dessa regrinha, cara. É uma regra muito básica. É, uma, é um conceito muito básico. Como eu falei, você pode aplicar esse conceito pra todas as montagens de deck que vocês vão, vão, vão ter na, na frente. Mas é um conceito muito básico e importante para quem quer melhorar a montagem de deck no selado, tá? Foi assim. É assim que eu aprendi há muitos anos atrás, é assim que eu venho utilizando. E cara, é. Enfim, tirando as questões de sorte ou azar que são inerentes de, de card games, né? É, tem dado certo para mim, tá? E aí eu queria saber de vocês: será que algum de vocês tem uma outra regra, tem um outro conceito para criar a base de mana? Bo tão bom quanto esse, ou melhor que esse, deixa nos comentários que eu tenho muita curiosidade de saber. Quem sabe se existir aí, eu não testo esse conceito e de repente trago em um próximo vídeo. Espero que vocês tenham curtido. Se curtiram, obviamente, deixa aquele likezão. E se não são inscritos ou inscritas no canal, se inscreve aí. Se já são inscritos no canal e esse vídeo te ajudou, esse vídeo foi bom para você, agregou no seu conhecimento. O mínimo que eu vou pedir pra você é para dar uma compartilhada, compartilha nas redes sociais, compartilha nos seus grupos de WhatsApp, de Facebook, da galera que joga Magic. Você vai ajudar outras pessoas também e vai me ajudar demais, beleza? É isso, eu vou ficando por aqui. Beijo no coração de vocês, ótimo pré-release. Tamo junto, falou, valeu a é nós. Fui!